Galera, trocando eixo quebrado, lavadora Samsung. Olha o diferencial aqui do trabalho. Primeiro que se o cliente quiser, a gente faz na própria casa, para ele acompanhar todo o serviço. Olha a graxa que a gente usa, ó. Graxa PTFE, tá? Quem conhece sabe que um pote desse aqui, o valor de um pote desse aqui, passa dos R$ 200. Ó, essa graxa é usada na cabeça do retentor. Esse é o diferencial na hora de prestar o serviço. A qualidade do produto que você usa.